para mais este encontro poético, um poema a retratar a somos acossados de desejo e de paixão. Do meu oitavo livro, A Vertigem das Palavras Insuspeitas, 2008, A Fogueira dos Corpos. Foi farta e longa a sementeira e exúbere, pródiga de esmeros e cuidados, intensa e militante das entregas, sem renúncia nem reparo, no recreio de que se tecem os afagos das palavras e dos gestos confidentes, já sem força de impedir e de calar. Quando os olhos já não podem esconder secretos que tantos eram os anseios, recortados na constância buliçosa dos sorrisos, que nos convidam à fogueira dos abraços, abertos e sôfregos de par em par, na vontade instante tomada da certeza que nossos corpos de tanto gosto e tanto querer se haveriam ternamente de sentir e de tocar. O tempo das esperas bonançosas, nos requebros dos avanços permissivos pelos prados que se estendem mais e mais na vertigem transgressora dos limites, palmo a palmo, avaramente conquistados aos rosais dos feudos, domínios teus, por onde irrompem destemidos os ardores primaveris da ousadia. O tempo das promessas caudalosas, de amanhãs que nos espreitam retumbantes por entre os prazos sem urgência de sortir e de passar. E muitos são os sonhos sempre, galopes campeando aventureiros, sendas e gestas, arautos do porvir, no rebate alvoroçado dos tropéis da fantasia. Até que tudo esquenta e se aproxima irreprimível, quente tudo, de tão cheio e tão maduro, já quase em demasia, no verão que chega num estrondo e se descerra de levante e se derrama abrasador, anunciando safras e ceifas de searas e pomares, frutos de polpas ansiosas de partilha e de vindima. E quando for chegada a hora da colheita, hei de colher-te, meu amor, no fausto desta seiva que me não cessas de provar. Quando todos os momentos são os certos, tão certos e assim tão hoje, tão ímpetos de mim, de te verter a somos de mil desejos e favores nos silêncios soletrados ao sabor da língua. Em teus lábios irradios, sibilinos, que eu presinto passeados de esquivança e rebeldia no descompasso festivo e pressuroso de nossos sangues cúmplices, exacerbados do gáudio e dos afetos que nos culpam delatores. Não há beijos que tu não sorvas, um por um, nem braços que te não cinjam quanto os meus, como cilhas pelo ventre, rompendo raivas umedecidas de carmim, nem pele que se não mexa insubmissa aos desmandos a compasso dos instintos que se espraiam fronteiriços, marejados de incomum. Oh, minhas mãos, que afinal de há tanto, também tuas tanto são, que te viajam hábeis por toda
e te sabem como servos de cor e vastamente por inteiro. Porque haveria de ser eu o eleito pajem, assumido de sulcar, paladino cavaleiro, os sulcos orvalhados mais íntimos do teu jardim, e de perder-me no roçar das curvas cálidas, dóceis de tão prontas e macias, que da rosa são mais pétalas em delírio, rios em torrentes de estuários, que riachos cristalinos inocentes em botão. Um dia será o dia, meu amor, de seres a presa mais presa e mais minha, presa que eu fiz por destino, tão presa, tão dona, tão pátria bendita da minha paixão. Muito obrigado, até breve.